Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas. Para quem não me conhece, sou Randy Marcos, fisioterapeuta, e eu ensino a eliminar a dor do seu paciente DTM já no primeiro atendimento. Mesmo que você nunca tenha estudado DTM na faculdade, mesmo que você tenha pouca experiência com DTM, mesmo que você nunca tenha atendido o paciente com DTM. E a minha missão hoje é falar sobre técnicas cranianas externas. Como utilizar no seu paciente? Como tratar o seu paciente com essas técnicas? Você tenha a certeza que o que eu vou falar para você é sobre uma metodologia técnica de tratamento que não só eu conquisto o resultado no primeiro atendimento, mas dezenas, centenas de alunos utilizam essas técnicas e já colocaram em prática e tiveram resultados no primeiro atendimento. É super importante que eu saiba qual o nível de conhecimento que você tem, qual o parâmetro que eu tenho com você para te conduzir a uma fase de conexão clínica, neurofisiológica e física. Porque a partir desse entendimento, você começa, Luísa, você começa, Jaqueline, a entender, caramba, o meu paciente pode sofrer isso, pode sofrer com isso, e eu não estou conseguindo entender. E aí, Mirna, quando você tem esse entendimento da conexão dos músculos, da articulação, com toda a relação neurofisiológica que o crânio apresenta, você consegue efetivamente decidir sobre a melhor técnica e, além disso, decidir a mais efetiva, a mais eficiente, tá? E essas técnicas podem ter a ver com estalido, podem ter a ver com bruxismo, podem ter a ver com apertamento, com vários sintomas, inclusive com pacientes que não têm DTM clássica, mas têm cervicalgia, tensão cervical. Quem tem esse tipo de paciente no consultório? Você coloca aí, eu tenho. Tensões que vão para dor de cabeça crônica, que não melhora. Quem tem esse tipo de paciente aí? Diz, eu tenho. Coloca aí. Porque é exatamente para você entender que muitas vezes o disparo da disfunção de ATM já está relacionada com sintomas de pacientes que não melhoram, que estão cronicamente aí com você. E a partir desse entendimento é que você precisa construir o seu raciocínio clínico. Então, se você acha esse conteúdo interessante, já faz o seguinte para a gente começar. Tem uma setinha aqui de compartilhar, clica nela e compartilha para 2 amigos da área que podem se beneficiar muito sobre esse assunto. Vai lá, compartilha e me diz, compartilhei. Quem já compartilhou, para a gente entrar nessa. E o que eu quero, de fato, trazer nessa live, trazer nesse conteúdo, é, primeiro ponto, qual a relação do crânio, do ponto de vista neurofisiológico e mecânico, com as dores do paciente DTM. Após isso, mostrar os benefícios de se utilizar esse tipo de técnica. E, diante dos benefícios, trazer clareza para você sobre os sintomas. Bruxismo, estalido, trismo, cefaleia, cervicalgia associada, para poder você conectar e ter clareza da importância de se utilizar esse tipo de técnica para deixar o seu paciente com um DTM sem dor já no primeiro atendimento. Isso é muito simples quando se tem acesso ao conhecimento. Então, eu não quero aqui falar a mesma coisa que todo mundo fala sobre ATM, bruxismo, tipos de bruxismo, o básico que você pode encontrar em todos os livros. Eu quero trazer para você
um conteúdo que pouca gente fala, que dificilmente você vai encontrar em outro lugar. Pode ter certeza disso, tá? E diante dessa perspectiva, o que é que você precisa entender? Qual é o grande detalhe disso? As técnicas cranianas, sejam internas ou sejam externas. Quais são as técnicas internas? As técnicas intraorais, técnicas que trabalham com a mobilização da arcada superior, da arcada inferior, de língua, de região de palato, que trabalha com músculos. E quais são as técnicas externas? As técnicas externas estão associadas às relações ósseas. E essas técnicas externas, ósseas, do ponto de vista direto ou indiretamente, podem afetar a ATM justamente por todos os ossos do crânio estarem associados. Seja da relação mecânica, osso temporal, osso parietal, um junto do outro, onde a interferência parietal compromete o temporal, ou seja, um problema à distância, um frontal, que não tem conexão direta com o temporal, mas que interfere no parietal, que interfere no esfenoide, e pode indiretamente afetar esse temporal. Isso do ponto de vista mecânico. Do ponto de vista neurofisiológico, você tem uma relação entre trigêmeo e cervical. Estruturas relacionadas diretamente com a função da ATM. Uma com os músculos mastigatórios e outra com a função mandibular. Então, se você tem pacientes com limitações de abertura, tensão, trismo, apertamento, o trigêmeo pode estar comprometido. Pode ter alguma disfunção associada. Agora, se você tem paciente com alteração de mordida, movimentos estalidos, alteração tônico-postural de cabeça e pescoço, você pode ter uma conexão cervical. E tudo isso está diretamente ligada à estrutura do crânio externamente. E para isso, eu quero trazer para você visualizar, tá? Então, quando a gente tem o crânio do paciente de DTM, paciente com disfunção, a gente tem o temporal, a gente tem o occipital, o parietal, esfenoide, frontal, órbita, osso nasal, maxila e aqui mandíbula. Para completar. Dessa forma, desse jeito, a gente começa a entender um ponto-chave. Quando a gente corta todo o crânio, aqui nós temos quinto par de nervo craniano, inervação, nervo trigêmeo. E nessa região posterior nós temos cervical. Cervical. Deixa eu só ajustar a câmera aqui para a galera do Instagram. Ok, cervical. E essa estrutura cervical, essa estrutura trigeminal vai estar conectada de que forma? Conexões trigeminais e cervicais. Qual a conexão? Ponto 1. Ponto 1. O controle muscular do sistema crânio-cérvico-mandibular. O controle dos mastigatórios pelo trigêmeo e o controle do sistema crânio-cervical pelos músculos inervados pela cervical. E diante disso, o que é que eu encontro? Eu encontro a relação neurofisiológica, mecânica, mas que estão muitas vezes dissociadas do ponto de vista clínico.
E aí é que está uma grande oportunidade para que você se diferencie no mercado. Para que você diferencie no mercado, você tem que entender o seguinte. Presta muita atenção. Pacientes com dores de cabeça crônica, tensões cranianas anteriores, tensões cranianas posteriores, dor de cabeça crônica. Opa, quem aí tem esse paciente? E não correlacionava com a DTM. Paciente com cervicalgia crônica que não passa. Com cefaleia tensional que não passa. Quem tem esse paciente? Possivelmente, esse paciente que está no seu consultório, ele sofre de um problema crânio-cérvico-mandibular, onde esse problema crânio-cérvico-mandibular está associado a uma disfunção da ATM e não efetivamente a um sintoma da ATM. E dessa forma, a gente entra em uma correlação direta dessas estruturas. E aí, gente, você começa a ver, quando começa a entrar do ponto de vista de análise crítica, de olhar o seu dia a dia, a quantidade de pacientes que vem chegando na sua clínica, a quantidade de pacientes que podem não estar melhorando ou já não melhoraram por falta dessa conexão, você começa a perceber que talvez seja isso que estava faltando para você ter os melhores resultados. Se você acha isso para você, coloca aí. Isso estava faltando. Coloca aí nos comentários que eu quero sentir se essa é a sua realidade. Por quê? Porque para mim, quanto mais direcionado para o seu problema, para resolver a sua dificuldade, melhor. Eu quero que você entenda e comece a praticar e utilizar esse tipo de técnica, tá? E aí, se estava faltando, só basta que você continue acompanhando para que você vá aprendendo cada vez mais, aprofundando essas relações. Independente se você for dentista, fisioterapeuta, fonoaudiólogo, qualquer área de atendimento da DTM, você precisa entender essas relações. Precisa entender. E quais as vantagens disso? Veja só, se eu tenho uma separação do crânio, porção anterior, porção posterior, como está aqui nesse desenho. E essa região orofacial, crânio superior, pelo nervo ramo oftálmico, maxilar e mandibular, é de inervação trigeminal, a parte occipital, que é de inervação de cervical alta, pode estar conectada diretamente com os suboccipitais, com tensões, alterações tônico-posturais de cabeça e pescoço. E aí, muitas vezes, você diz, meu paciente está com dor de DTM, está com limitação de abertura, está com apertamento, está com trismo, e não consegue construir um raciocínio clínico nem para começar um atendimento. E você quer atender esse tipo de paciente como se você fosse capaz, de fato, de achar a causa verdadeira do problema. E, na verdade, o que é que você faz aqui? O paciente está com apertamento, o paciente está com dor, cefaleia crônica, limitação de abertura, estalido, e você tratando sintomas. Quando eu falo dessas conexões neurológicas, eu estou trazendo uma vantagem acima da média diante de todos os seus concorrentes. De todos aqueles que estão tratando os seus pacientes. Por quê? Porque poucas pessoas sabem disso. Coloca aí nos comentários. Poucas pessoas sabem disso. Eu vou falar agora. Existem tecidos que geram informações para o sistema nervoso central. E esse sistema nervoso central processa e gera uma resposta. Eu vou dar um exemplo claro. Por exemplo, quando você está mexendo no seu celular, e você está aí mexendo no seu celular,
Você olha, vê algo legal, por exemplo, você vê o coraçãozinho do like, aí você aperta no coraçãozinho. Todo mundo aí. Só para a gente entender. Tem um coraçãozinho aqui do like, aperta aí no like, para você ver o que eu estou dizendo. Você, quando aperta num botãozinho, você tem uma leitura, na verdade, uma recepção do toque. Essa recepção do toque passa por um processamento. O processador do celular, ele envia uma resposta, um sinal de que deu certo. Começa a subir o coraçãozinho. Aí você diz, poxa, deu certo. Ó. O toque que eu fiz, o estímulo que eu fiz, apareceu. Então, no crânio, no corpo, nós temos estruturas como ossos, pele, tá? Músculos, vasos, vísceras, que têm receptores. Esses receptores, semelhantes ao do seu celular, vão receber as informações que muitas vezes estão no periósteo ou nas regiões suturais. Essas regiões de periósteo e sutura têm informações ali, têm conteúdos ali de início de conversa, como você aperta no coraçãozinho. Aperta de novo para ver. Ó, quando você aperta, sobe o coraçãozinho. Essa aferência, esse estímulo, começa a processar dentro do corpo, gerando uma resposta, denominada de eferência. E a eferência é coraçãozinho subindo. E a resposta trigeminal, quando eu tenho um comprometimento anterior, onde essas estruturas têm aferências para ela, é exatamente ou hiperestesia, aumento da contração muscular, alteração do tônus muscular, podendo gerar os sintomas. Caraca. Coloca aí, gente. Caraca. Quem entendeu, coloca aí. Caraca. Porque justamente quando você entende isso, você precisa dizer o seguinte: eu tenho que interromper essas comunicações. Eu tenho que interromper essas informações para que o meu trigêmeo, o meu sistema trigeminal, pare de mandar uma resposta de contração. Quando ele para de mandar a resposta, eu quebro o ciclo de alteração do tônus. E a partir dessa alteração do tônus, você começa a melhorar a amplitude. Você começa a diminuir dor. Você começa a restaurar a função articular. Então, a primeira coisa é isso que você tem que entender. Por que eu tenho que utilizar essas técnicas no crânio? Por isso, que as técnicas internas vão ajudar a quebrar essas comunicações e essas comunicações vão fazer com que o sistema trigeminal diminua a sua resposta, a sua referência, que aumenta a contração muscular e os sintomas dos pacientes. Uau! Então, eu quero que você saia dessa mediocridade. Eu quero que você assuma o poder dentro da sua profissão e seja capaz de o paciente chegar, você eliminado dele no primeiro atendimento. Que o paciente diga, doutor, o seu atendimento é caro, mas vale a pena. Porque foi demais a sensação que eu tive. Eu me senti muito bem. O paciente, ele só não quer viver com dor. Só não quer viver com dor. Mas para isso ele precisa encontrar quem resolva o problema dele. Precisa encontrar alguém que seja capaz de eliminar a dor dele no primeiro atendimento. Faz sentido aí? Quem está adorando, aprendendo muito, coloca aí. Estou adorando. Quero saber nos comentários de vocês. Tá? E aí, ó, gente. Da mesma forma que você tem o sistema trigeminal, a gente tem uma relação direta com a cervical. Sintomas crânio-cérvico-mandibulares que você precisa corrigir para eliminar o sofrimento do seu paciente. Caso contrário,
Você vai enxugar gelo. Se você é desses profissionais que gosta de enxugar gelo, se você é desses profissionais que gosta de ter seu paciente reclamando com dor, gosta disso, você gosta disso, então continua fazendo o que você faz. Tudo bem. Agora, se você quer se tornar reconhecido, se você quer ter a estabilidade na sua agenda, se você quer ter seu paciente com aquele boca a boca, aquela empolgação, preciso trazer minha mãe, preciso trazer minha esposa, você precisa fazer aquilo que ninguém está fazendo. Você precisa ter técnicas que surpreendam o paciente. Entenda uma coisa. Quem aí é casado, tem namorado, ou tem namorada, é casado, entenda, você pode passar 10 anos, 5 anos com o seu esposo, com a sua esposa. Mas se ela te surpreende, você vai dormir irradiante naquele dia. Por mais que você já goste dela. Já goste dele. Pensando nisso, a sua missão é surpreender o seu paciente em todo atendimento. Com técnicas mais assertivas, com rapidez diagnóstica. Porque é nesse momento que o paciente sai encantado por você. Então já coloca aí nos comentários. Eu preciso surpreender o meu paciente. Eu preciso surpreender o meu paciente. Coloca aí nos comentários. Para você não esquecer. Para você não esquecer. Isso eu estou falando de algo que centenas dos meus alunos já fazem. E que quase sempre vocês veem aí no meu feed, no meu YouTube, no meu Instagram, relatos, depoimentos de resultados incríveis. Mas sempre tem aqueles que preferem se manter na mediocridade, preferem se manter na média dos profissionais que cobram 100, 80, 120 e mesmo assim ainda tem agenda instável. Enquanto que quem está utilizando, tem um aluno, por exemplo, que já passou para o patamar de R$250 o atendimento e com a agenda aumentando. Só cresce. Entenda uma coisa. O que enche a sua agenda não é seu preço, é seu resultado. O que enche a sua agenda não é seu preço, é o seu resultado. O paciente ele está pronto para pagar o que for possível para ele viver sem dor. O paciente está pronto para pagar o que for possível para ele não ter sofrimento. E você precisa enxergar essa realidade. Comunicar essa realidade para fazer a diferença na vida deles. Por que você casa com seu esposo? Por que você casa com sua esposa? Porque ele faz diferença na sua vida. E quando você está com alguém que faz diferença na sua vida, você quer manter essa pessoa na sua vida. E aí entenda, o paciente ele só vai se manter no tratamento com você se você fizer a diferença na vida dele. Então já coloca aí nos comentários. Eu preciso surpreender o meu paciente. Preciso fazer a diferença. E é essa a proposta que eu trago. Porque uma pessoa com dor, o que é que ela quer? Viver sem dor, gente. Viver sem dor. E se não for para fazer isso, qual é a sua missão? E se não for para ver o paciente sorrindo, qual é a sua missão? Então, quando você começa a dominar essas relações técnicas, você começa a aprofundar no processo. E aí, qual é o grande erro que existe dentro do processo terapêutico do paciente de DTM? É literalmente, ponto 1. Vou trazer 2 erros básicos. Atender
o paciente com o entendimento de que o problema da DTM é ou muscular ou articular. Muitos de vocês devem ter aprendido isso. Quais são os tipos da DTM? Muscular e articular. Verdade ou não? Verdade ou não? Fala para mim aí. Verdade. Tipo de DTM muscular ou articular. Esqueceram o principal. A DTM, as dores neurofisiológicas, as disfunções neurofisiológicas, as disfunções que comprometem o sistema trigeminal, a disfunção que compromete o sistema hipoglosso, a disfunção que compromete a cervical, a disfunção que compromete o facial, sim, mesmo na DTM. Porque os músculos faciais trabalham na sinergia, no controle proprioceptivo, da simetria da face, do movimento dessa estrutura. Uau! Caraca! Caraca! Coloca aí quem explodiu a mente com isso agora. Então, quando você tem essas possibilidades, o segundo erro que é colocado nisso é utilizar técnicas localizadas. Utilizar técnicas na região apenas localmente. E essas regiões localmente, elas começam a sobrecarregar cada vez mais a estrutura. Faz sentido para vocês, gente? Porque as tensões locais por estímulos de origem neurofisiológicas, quando a gente elimina as tensões locais, o estímulo continua cronificando as informações neurológicas, trazendo um padrão de sensibilização central, de sobrecarga central e de sintomas crônicos, como alteração de humor, depressão, insônia, fibromialgia. Uau! Quem tem pacientes com esses sintomas aí? E você acha que não tem, muitas vezes, um paciente com disfunção de ATM? A disfunção de ATM não quer dizer dor na ATM. A disfunção de ATM não quer dizer dor no bruxismo, dor relacionada ao bruxismo. Não quer dizer que tenha bruxismo. Quer dizer que exista uma disfunção no sistema estomatognático e essa disfunção está gerando literalmente um comprometimento que pode chegar a ter dores em outras áreas. E essas dores em outras áreas é que vão trazer a debilidade desse processo, tá? O comprometimento desse processo. Para você ser referência nessa área, gente, você não precisa entender técnicas apenas locais. Relaxar a musculatura. Você precisa entender como localmente essas disfunções se instalam. E a partir daí, ao entender, buscar a correção na raiz do problema. Ok? E aí, a forma mais correta nesse sentido de utilizar as técnicas cranianas externas. Primeiro, tá? Vai anotando aí. Quem está anotando tudo aí? Estou anotando tudo. Coloca aí. Primeira coisa, você precisa definir os ossos, as estruturas que estão comprometidas. E aí eu vou fazer um teste, uma dinâmica bem clara para vocês entenderem, tá? Ó, para vocês fazerem uma dinâmica e entender isso. Se eu coloco minha mão acima da orelha e os dedos acima da cabeça. Se eu coloco minha mão acima da orelha e os dedos acima da cabeça. E a partir disso eu comprimo as duas mãos, ó. Comprimo e volto. Comprimo e volto. Façam isso também. Comprime
e volta. Muitas vezes você vai perceber que parece que um lado ele se deforma mais do que o outro. O outro parece que o osso é mais rígido. E isso pode ser em fossa média, isso pode ser em fossa anterior, e isso pode ser posteriormente em fossa posterior do crânio. Quando você entende isso, você vai entender o seguinte: ora, o meu grande problema é entender onde tem vida. Isso é física. Lá do fundamental, lá do ensino médio. Tudo que tem vida se move. Logo, tudo que precisa ser corrigido está sem movimento. O que precisa ser corrigido está sem movimento. E aí, quando você comprime anterior, posterior, médio, e começa a perceber, o meu lado direito é todo mais preso do que o esquerdo. Opa, tem alguma coisa aí. Eu preciso recuperar essa mobilidade que, se não está boa, possivelmente vai estar comprometendo o meu trigêmeo. Que, se não está bem, possivelmente vai estar gerando uma função alterada da minha cervical. Que, se não está bem, vai estar gerando disfunções no paciente e dores. Caraca! Faz sentido isso que eu digo para vocês, gente? Então veja como fica claro depois desses pontos. Então, é a partir do entendimento da raiz do problema. É a partir do entendimento da base que você vai construir o passo a passo para eliminar a dor e o sofrimento do seu paciente. Mas não aplicando técnicas por aplicar. E não escolhendo técnicas por aplicar. Meu músculo está doendo, vou lá e relaxo. Não faça isso. Você pode estar tratando uma consequência como causa, que de curto prazo, esse tratamento pode fazer com que o seu paciente aumente a dor. Sabe aquele paciente que você fala com ele e diz, e aí, como ficou? Doutor, quando eu saí, a dor voltou toda. E ainda teve um dia que eu não aguentei. Quem já teve um relato assim? O paciente saiu bem, passou meia hora, chegou em casa, a dor voltou pior. Porque você está tratando sintoma como causa. E na DTM, isso é um dos erros mais comuns. E a maior vantagem de você entender essas técnicas cranianas externas é você conseguir implementar, introduzir, buscar as recuperações neurofisiológicas, os estímulos neurofisiológicos. Faz sentido aí para vocês, gente? Faz sentido? Quero saber se vocês entenderam, que para mim só vale a pena se o que eu estiver falando aqui estiver trazendo você de um ponto A para um ponto B mais alto, um ponto B onde você se sinta mais capaz, um ponto B onde você, no mínimo, se sinta, instigado a ser um profissional melhor. Porque não existe querer ser valorizada, querer ter uma agenda estável e não ter essa vontade de crescer. E não buscar conteúdo que lhe impacte, que leve você a um faturamento maior, que leve você a um impacto maior, a uma surpreendente estratégias de abordagem do seu paciente. É sobre isso. É sobre isso. Sobre impactar o seu paciente positivamente e levá-lo diretamente para uma caracterização de recuperação total do seu paciente. E aí sim, a partir dessa capacidade
de eliminar a dor do seu paciente é que você vai começar a ter uma maior rotatividade, um maior crescimento da sua agenda e aí não para mais. É um caminho sem volta. Resultado exponencial, indicações crescentes. É isso. Então, quem precisa ter melhores resultados, coloca aí. Eu preciso ter melhores resultados. Coloca aí nos comentários. Coloca aí nos comentários. Uma vez que você toma consciência do que você precisa, você começa a focar, a direcionar naquilo que é importante. E a partir dessa importância, você começa a agir em direção a isso. E para ter técnicas como essas nas suas mãos, você precisa acessar conhecimento. Você precisa acessar cada vez mais conhecimento. E aí, para vocês que estão na live e ainda não estão no grupo do Telegram gratuito, com 3.000 pessoas lá dentro, 3.000 pessoas. Diariamente eu coloco conteúdo, falo sobre algum tópico, esclareço dúvidas que colocam na caixinha de pergunta. Eu trago conteúdos exclusivos só lá para dentro, tá? Eu quero que quando acabar essa live aqui, você escreva no meu direct, manda uma mensagem para mim, Telegram, que aí eu mando o acesso para o grupo gratuito do Telegram, tá? Que é um grupo onde você tem esse conteúdo exclusivo para que você consiga melhorar o seu processo de avaliação, o seu raciocínio clínico, para que no final os seus resultados sejam muito melhores. Para que no final os seus resultados representem o aumento e melhora na sua agenda. Os seus resultados representem o seu reconhecimento. E aí, você sair do domicílio e ter seu próprio consultório. Você sair do consultório e montar sua própria clínica. Por quê? Tudo depende do resultado. E o resultado depende do conhecimento. E o conhecimento depende da decisão, da sua atitude em adquirir esse conhecimento. Faz sentido, gente, aí para vocês? Caraca, que demais. Que conteúdo. Que clareza eu acredito que eu consegui dar para vocês, tá? E aí, gente, eu dei clareza para vocês? Foi bom para vocês? Quem gostou aí, aperta no coraçãozinho. Gente, Deus abençoe a todos, tudo de bom, bom descanso, valeu, tchau!